Duas vans da Polícia Militar foram usadas como barreira para que os policiais entrassem no micro-ônibus sem serem identificados. Os 9 suspeitos de terem torturado, matado e escondido o corpo do Pedro Henrique Rodrigues, de 22 anos, foram presos na Operação Pacto de Silêncio, deflagrada pelo Ministério Público em parceria com a Corregedoria da Polícia Militar, aqui de Goiás. Todos eles envolvidos num caso que aconteceu aqui em Goiânia e foram trazidos para cá a fim de serem ouvidos. No entanto, durante esses 30 dias da prisão temporária, serão ouvidos, né? E no dia do fato, posteriormente ao dia do fato, em que chegou, foi noticiada a Polícia Militar instaurou o devido inquérito policial para apurar o fato, que está em andamento ainda esse inquérito policial. Segundo a Polícia Militar, desde o último dia 16 de agosto, um dia depois do fato, foi aberto um inquérito para investigar o crime. E os policiais foram afastados das ruas. Agora foram presos, ouvidos aqui no Ministério Público e encaminhados para o presídio militar, onde vão ficar presos por 30 dias. A prisão que foi decretada de 30 dias, uma prisão temporária, e a Polícia Militar cumpriu, foi cumprido à risca o que determinava as determinações judiciais. Segundo familiares de Pedro Henrique, 6 policiais chegaram por volta das 2 horas da manhã, procurando por uma arma na casa do jovem. 3 viaturas ficaram do lado de fora. Em uma delas, tinham 2 suspeitos de um outro crime que teriam indicado Pedro Henrique como comparsa em um roubo. Na hora do crime, Pedro Henrique estava em casa, com a mulher, os 2 filhos e a sogra. Ela diz ter visto o genro ser torturado por 2 horas. Batendo a cabeça dele na parede, pisando, e ele tentando falar, e ele não deixava ele falar. Ele falava onde é que está a arma, e ele queria falar, mas não deixava, ele não deixava, porque eu estava mais perto do que a Tamires, na minha sala, lá no fundo. E eu falava para ele parar de machucar ele, mas ele não parava. Depois da tortura, os militares teriam saído com o Pedro Henrique. Eles falaram que levariam um rapaz para o CAIS do bairro Goiá, mas ele não chegou lá, nem em outro hospital. Até hoje, não foi encontrado. Eu já procurei meu filho por todo canto. A minha esperança é achar meu filho vivo. Eles mataram meu marido. Tipo, uma parada cardíaca, alguma coisa.